Estamos aqui no município de Boa Saúde, que ao meu lado está o cidadão Dr. Wellington. Dr. Wellington, que teve seu nome homologado em convenção partidária e também já com o nome registrado perante a Justiça Eleitoral como candidato a prefeito. Dr. Wellington, é pelo Partido Solidariedade. Dr. Wellington, como o senhor justifica essa decisão em querer conduzir os destinos do município de Boa Saúde? Meu amigo, a minha decisão de conduzir Boa Saúde nasceu da necessidade de ver o povo ter dias melhores. Venho acompanhando desde 91 o andamento do nosso município, participei de todas as campanhas e sei que posso fazer melhor, sei que tenho uma equipe melhor para fazer. O nosso programa já está pronto e corresponde aos anseios do povo. Me sinto preparado e quero ser prefeito de Boa Saúde para fazer o melhor pelo nosso município. Muito bem, doutor Wellington. O senhor falou aí com muita propriedade sobre o seu plano de governo, né? Já está elaborado, é claro que apresentando um modelo de gestão mais avançado, visando o bem-estar social da população, o progresso do município de saúde. Então, aproveitando aqui o espaço da imprensa, através do portal Comunicação, como o senhor espera, quais são as expectativas de relacionamento com o governo do estado, com o governador Robson Faria, caso eleito? O governador Robson Faria, apesar de ser de solidariedade e termos hoje uma posição, né, favorável ao desenvolvimento do nosso município, do nosso estado, nós procuraremos no nosso município manter uma parceria favorável ao desenvolvimento do município, contando com a ajuda do governo. Sabemos que o governo tem pretensões de nos ajudar e, desta forma, ajudando a Boa Saúde, ele também terá um elemento de crescimento para o nosso estado. Doutor Wellington, ainda no tocante ao plano de governo, as propostas apresentadas à população, com relação aos jovens, aqueles que desejam ingressar no mercado de trabalho, qual a sua mensagem? Isso é uma questão que eu me preocupo muito. Nossos jovens, eles terminam o ensino médio e ficam sem perspectiva de vida. Então, ficam sem um horizonte. Nós precisamos, de acordo com a análise feita de cada situação, criar cursos profissionalizantes. Esses cursos profissionalizantes irão abrir janelas no mercado de trabalho e esses jovens irão ter uma renda melhor e com essa renda eles poderão sonhar com realização de sonhos de consumo, terão o acesso a uma escola melhor, a assistência melhor à sua família. De outra forma, nós pensamos também em preparar nossos jovens através de cursinhos para que eles possam realizar concursos públicos e aprovados, né, terem empregos com estabilidade. Isto aí com certeza garantirá futuros melhores, um futuro melhor para todos. Além da prática de esporte, que nós temos que priorizar. Incentivar também. A prática de esporte é importante, por quê? Vai tirar nossos jovens da rua, da ociosidade. E o esporte é saúde, é entretenimento, é união e é o bem-estar de todos. Muito bem, doutor Wellington. Então fica renovado o compromisso aqui, através da imprensa, de oferecer incentivos àquelas indústrias, àquelas empresas que desejem se instalarem aqui no território de Boa Saúde. Com certeza. Nós sabemos que a Prefeitura Municipal já estão com todos os seus cargos ocupados. Então não adianta dizer que vai ter emprego, porque não vai ter emprego. Eu não ando prometendo aquilo que eu não posso cumprir. Então, mas nós podemos sim aproveitar nossos recursos naturais, como aqui em Boa Saúde. Nós temos a castanha, o caju, a mandioca, a manga, além de estimular a pecuária, a culinária e o artesanato. Então, se nós conseguirmos, com esforços, e lutaremos para isso,
industrializar nossos produtos naturais, nós teremos geração de emprego, geração de renda, o comércio melhora e nosso município cresce. Sua mensagem é que esse povo maravilhoso, de modo especial aqui através do Portal Comunicação, a essa população brava, guerreira e hospitaleira aqui do município de Boa Saúde, para uma perspectiva de futuro bem melhor, doutor Wellington, como candidato a prefeito? O que eu peço ao povo de Boa Saúde é uma chance para governar. Nós precisamos instaurar essa mudança em Boa Saúde.